Conhece o quê? Na Alvarenga? Sim. Sim. Por que inscrição? É pra cá, deve ter ido. À direita. É, eles estão querendo construir aí 193 anos. Mário de Caminhos. Sobre 19 nascimentos. Entendi. O que é o problema? O que é o problema? Não. Pode, né? Para as vezes. Empresa de dela. Sem vida.